Hoje é dia 25 de julho, Dia da Mulher Negra Latino-Americana e Caribenha, e o Trilhas da Democracia tem o prazer de receber uma ativista e poetisa moçambicana, Enya Lipanga, autora de Para Enxugar as Nódoas dos Meus Olhos, de 2021. Eis a capa do livro, a bela capa do livro. E de Ensaios da Partida, publicado no ano passado, no ano de 2023. Enya, seja muito bem-vinda ao Trilhas da Democracia. É um prazer recebê-la para dialogar sobre o novo ativismo das mulheres em Moçambique. Seja muito bem-vinda, Enya. Olá, Marco. Olá, Brasil. Olá, Moçambique. Boa noite. Eu queria desejar um feliz Dia da Mulher Negra, a toda mulher negra, mas em especial a toda mulher latino-americana e siberenha. E muito obrigada pelo convite. É uma honra e uma grande oportunidade estar aqui a representar as mulheres moçambicanas nesta conversa. Obrigada, Marcos. Enya, na semana passada foi divulgado o 18º Anuário de Segurança Pública no Brasil, que é uma iniciativa do Fórum de Segurança Pública Brasileiro, e as estatísticas, os dados são realmente muito preocupantes. Todas as formas de modalidade de violência contra a mulher tiveram elevação dos seus índices, né? Eu não gostaria de ficar te perguntar sobre dados, índices, né? Mas eu queria ouvir de você qual a situação das diversas formas de violência contra as mulheres em Moçambique na atualidade: violência psicológica, feminicídio, ameaças, estupros, etc. Por favor, Enya, fique inteiramente à vontade. Bom, muito obrigada. É uma questão muito pertinente, muito atual, porque olhar para Moçambique é olhar para um lugar onde acontecem diversos tipos de violência baseada no gênero. O Marco já tinha mencionado alguns tipos de violência, mas fazendo assim um mapeamento assim básico. Nós temos muita violência física ainda. Nós temos mulheres que continuam a ser agredidas pelos seus maridos, pelos seus parceiros, só pelo simples fato de serem mulheres. Há também um fenômeno que nos tem assustado bastante, é o feminicídio. Só para teres ideia, nós todos os dias temos uma mulher, primeiro, que circula pelas redes sociais como alguém que desapareceu e dias depois sempre é encontrada morta. Nós tivemos um caso que chocou e escandalizou Moçambique, que é um caso muito recente, é da morte da Celina. A Celina, ela é uma jovem que residia no mesmo bairro que o bairro da casa dos meus pais, e ela foi morta pelo seu marido. E o seu marido continua a levar uma vida totalmente normal e até a publicar nas redes sociais como se nada estivesse a acontecer. Então, existe muito esta normalização e também essa justificativa de que o homem pode usar da sua força para fazer alguma justiça, que no fundo não é nenhuma justiça. Outro fenômeno que importa aqui referir é a questão das uniões prematuras. Em Moçambique, até 2019, nós não tínhamos uma lei de combate e prevenção às uniões prematuras, mas em 2019 esta lei foi aprovada e o nosso trabalho agora é fazer com que esta lei seja conhecida, porque embora exista um instrumento,
que repudia e pune exemplarmente as pessoas que empurram as raparigas para as uniões prematuras, ainda existem também casos que estão a acontecer de uniões prematuras. Então, é um tipo de violência que é muito comum, mas também muito normalizado. Vou falar também de uma prática que muitas. Enia, só um esclarecimento, é sempre bom fazê-lo, né? Quando Enia fala de raparigas, ela está falando de meninas, né? Porque quando eu me Sim. encontro em Pernambuco, na região Nordeste principalmente, o termo rapariga está vinculado à prostituição, né? Então, Ah, rapariga sim. em Moçambique, em Portugal também, se refere a meninas, né? Meninas que Sim. muito precocemente são casadas, né? Por favor, Aina, desculpa, mas esse Sim. esclarecimento se fazia necessário. Muito obrigada. Realmente é um esclarecimento totalmente necessário. E ainda bem que já conheces estes termos todos. Eu queria trazer aqui também um fenômeno que nas nossas comunidades não se olha como um fenômeno de violência baseada no gênero, é a priorização da educação do rapaz. Muitas famílias olham para este rapaz como alguém que futuramente vai se tornar o provedor e priorizam a sua educação. Muitas vezes a priorização desta educação não tem a ver com o fato de não colocarem o menino ou a menina na escola, mas o fato de estimularem este rapaz a estudar e depois colocarem a menina com muitas tarefas domésticas dentro de casa. As meninas não conseguem ter um tempo para poder fazer as suas tarefas da escola, para poder estudar, para poder se concentrar, porque não é uma prioridade para elas. Outro fato aliado à educação é que também temos diversas escolas que não olham para as meninas como pessoas que biologicamente vão precisar de um tratamento diferente. Eu estou a falar das casas de banho. Então, geralmente nós não temos casas de banho adequadas onde esta menina adolescente vai poder fazer a sua higiene em caso de estar menstruada. Então, eu podia trazer aqui mais pontos, mas acho que fiz pelo menos assim um resumo do que é que dos principais tipos de violência, né, e que são esses mesmos tipos de violência que a Enia e também os outros movimentos feministas em Moçambique têm vindo a combater. Enia, esse programa tem a duração de 1 hora, né? E até o fim desse programa, pelas estatísticas que foram publicadas, pelos dados que foram publicados pelo Anuário de Segurança Pública, até o fim desse programa, 10 mulheres terão sido estupradas no Brasil. Quer dizer, ocorre no Brasil um estupro a cada 6 minutos. Como é essa a situação dos estupros hoje em Moçambique? Bom, nós aqui temos muitos, muitos, muitos casos de estupro. Acontecem todos os dias. Mas também temos um índice que não chega a ser denunciado, não chega a ser divulgado, que não chega à polícia. Acontecem várias violências sexuais de meninas nos bairros e que a família é coberta. Só para terem uma ideia, há famílias que estão a receber dinheiro para poderem acobertar os casos. Então, temos casos também que acabam não saindo das comunidades, não chegam a ser reportados à polícia. Temos sim, e continua a existir, muitos casos de estupros todos os dias. Eu não tenho aqui um índice, mas realmente é uma situação muito grave e preocupante. Tem também um tipo de estupro, que aqui em Moçambique, em particular, é muito complicado e difícil falar. É o estupro entre parceiros íntimos, o estupro que acontece dentro do casamento. As religiões, eles ensinam a mulher que o corpo desta mulher pertence a este homem. E o homem, ele vai usar deste poder para poder satisfazer as suas necessidades no momento que ele quiser, a hora que ele quiser.
É por isso até que socialmente nós mulheres precisamos criar muitas mentiras e muitas desculpas nos dias em que nós não queremos sexo com o nosso parceiro. Nós dizemos que estamos com dores de cabeça ou que estamos menstruadas, mas existem muitas mulheres que estão a sofrer estupros, estão a ter problemas no seu aparelho por conta dos estupros vividos dentro de casa e que a sociedade simplesmente não considera isto como estupro. Então, são diversos cenários, são cenários todos eles preocupantes. Este último eu trouxe à tona porque é muito pouco falado, mas nós temos muitas mulheres a serem vítimas deste tipo de violência, temos muitas mulheres a acumularem problemas mentais, por conta de situações de violência sexual vividas no casamento. Iênia, como eu dizia para você em off, né, eu morei em Maputo, capital de Moçambique, entre o final de 2013 e início de 2014, recebi as informações de casos frequentes de um hábito, né, vinculado a uma prática que é uma prática de extrema violência, de que o homem infectado pelo HIV se limparia do vírus através de uma relação sexual com uma Com virgem, uma criança. uma criança virgem, né? Isso continua sendo Sim. uma prática comum em Moçambique? Não é uma prática comum. O que acontece em Moçambique é que as normas sociais nocivas, elas acabam sendo segregadas para cada região. É o caso do Cutinga, por exemplo, que tu encontras o Cutinga no norte, um pouco a norte do país. O que é o Cutinga, para quem não sabe? É uma prática, em que é uma prática tradicional em que uma das coisas que acontece quando a mulher perde o seu marido, ela é obrigada a ter relações sexuais com o irmão do seu marido como uma forma de purificação. Então, existem normas sociais em Moçambique que acabam sendo segregadas para uma certa região, que acontecem para aquela determinada região. Mas existem também várias campanhas de sensibilização. Hoje em dia já não há tanto estigma e tanta discriminação envolvendo o HIV. Naquela altura, 2013, 2012, 2010, era, se calhar fosse um bocadinho mais frequente esta prática de acharem que se purificam usando uma menina virgem por conta da própria discriminação em relação ao HIV-Sida. E hoje em dia não se fala muito disso, porque as campanhas de sensibilização conseguiram fazer com que as pessoas não olhassem o HIV como uma coisa que mata. E também a forma como está-se a comunicar o HIV é totalmente diferente da antigamente. Antigamente era HIV mata e não podes apanhar. E todo mundo começava a discriminar só pelo fato de teres teres tido algum exame positivo. Hoje em dia, as campanhas de comunicação melhoraram muito. Melhoraram muito, tanto que nós temos vários ativistas vivendo com HIV que já falam disso de forma totalmente aberta. E também a medicina está a evoluir. Hoje em dia, o tratamento para o HIV é eficaz, desde que tenhas uma boa alimentação e estejas muito bem a acompanhar a medicação. Então, eu acho que não se ouve muito falar neste momento desta prática, mas é uma prática que eu conheço e que já também ouvi muitos casos e muitos relatos acerca disso. Kênia, uma última questão. Você já tocou nesse assunto algumas vezes nessas suas primeiras intervenções. Os dados relativos a essas diversas modalidades de violência contra as mulheres no Brasil acontecem, na sua maioria, mais de 60%, no ambiente doméstico. Isso também ocorre em Moçambique, pelo que em vários momentos você fez referência a isso, né? Ao contato próximo com alguém da família. Então,
A ideia de que a violência contra a mulher acontece na rua, no espaço público, é uma ideia meio desvirtuada, né? O espaço de violência principal é o ambiente doméstico. É sim um ambiente doméstico, mas se calhar existe algum equilíbrio entre este espaço doméstico, onde o nosso abusador está próximo, e também o ambiente fora de casa. As crianças que são estupradas geralmente sofrem um estupro por uma pessoa muito próxima. Eu sofri, fui vítima quando criança, de uma violência sexual por uma pessoa muito próxima. Então, e as pessoas dentro da família, o ciclo familiar, ele não está muito preparado para lidar com esse tipo de violação. Vou contar aqui uma prática que é algo que é constrangedor, é uma invasão total ao corpo das meninas e que acontece aos olhos de toda a família, de todas as famílias, como se fosse uma prática normal. Sempre nos bairros aqui moçambicanos existe um senhor, um idoso por vezes, que apalpa as maminhas das crianças, como se estivesse a estimular para que os seios cresçam. E é uma prática que está ali, está na cara das pessoas, e as pessoas veem aquilo e não fazem nada. Então, existem muitos tipos de violência que acontecem dentro de casa, violência física que a mulher sofre geralmente acontece dentro de casa, o estupro em crianças acontece sempre num espaço muito próximo. Se não é alguém da família, é sempre um vizinho. Mas depois também temos a questão da insegurança no espaço público. A noite não pertence às mulheres. A sociedade... ela já é construída com esta ideia de que a noite não nos pertence e realmente não nos pertence. Não é um espaço em que a mulher vá estar e vai se sentir segura, porque sempre nos acontece alguma coisa quando nós saímos de noite. Há uma frase que eu tenho repetido aos meus colegas, eu digo, se eu tiver de vos relatar questões sobre violação dos meus direitos como mulher, eu sempre tenho uma história diária para vos contar. Significa que as mulheres em Moçambique, elas passam por esses tipos de violência, tanto em casa, como na rua, como no trabalho, como na escola, a questão do assédio sexual, que é também um dos males que eu acabei não mencionando, e eu tenho trabalhado muito para desmistificar o assédio sexual, porque estava tão normalizado, mas tão normalizado que as pessoas acham que todo relacionamento amoroso parte de um assédio sexual. Então, eu tenho falado sobre isso, tenho também feito palestras em universidades sobre o assédio sexual. Mas o professor, por exemplo, que é o assediador, ele está dentro de um código de conduta. Ele não pode manter relações com as suas estudantes. E ainda assim, a culpa da menina, da mulher, ter sofrido assédio sexual, sempre recai sobre esta mulher. Então, para mim, existe um equilíbrio entre este espaço, que é o espaço doméstico, e também quando esta mulher está fora deste espaço. Enia, você, além de poetisa, ficou claro, é uma ativista de várias causas, mas principalmente aquelas causas relativas à defesa do direito das mulheres, à luta contra a violência. Eu queria que você dissesse quais as tuas linhas de ação, né? Quais são as tuas principais ações nesse campo do ativismo das mulheres em Moçambique, né? E quais são as principais formas de resistência desenvolvidas pelas mulheres, em particular as jovens mulheres moçambicanas? Por favor, Enia. Obrigada, Marco. Bom, eu como ativista, eu estou vinculada à Associação H2N neste momento, e a Associação H2N trabalha com comunicação baseada na comunidade, e eu faço formações de grupos de vídeo, que são pequenos grupos de adolescentes e jovens,
onde fazem parte tanto meninos como meninas, e que eles são capacitados em matérias de gênero. Então, nós damos capacitações de empoderamento econômico, combate à VBG, combate às uniões prematuras, combate ao assédio sexual nas escolas, e também trabalhamos a questão da retenção escolar, e também capacito jornalistas das rádios comunitárias a saberem produzir matérias sensíveis ao gênero, mas também a se tornarem atores e ativistas de proteção a mulheres vítimas de vários tipos de violência nas suas comunidades. No que diz respeito às formas de ativismo que acontecem principalmente entre mulheres jovens, nós aqui, nos últimos anos, surgiram várias organizações novas, organizações locais da sociedade civil, que são compostas por mulheres e que têm linhas muito claras de trabalho. Temos algumas organizações que trabalham a questão da saúde e menstruação da mulher, que tem isso como foco, a dignidade da mulher durante a sua menstruação, e que tem apoiado as raparigas a nível das comunidades com pesos higiênicos. Temos a rede de mulheres jovens ativistas, que eu faço parte, tem o Fórum Mulher, que é um fórum que acolhe todas as associações feministas em Moçambique, e que tem. É uma rede muito vasta a nível do país, que tem feito várias atividades. Nós também, existe um ativismo que é um pouco recente, que é o ativismo pelas redes sociais. Acabou sendo, ou é uma plataforma onde nós usamos para poder colocar lá as nossas lutas, colocar lá as nossas reivindicações, e até já fizemos lá manifestações dentro das redes sociais. Então, tem sido um movimento que tem crescido cada vez mais, a nossa voz se tem feito sentir cada vez mais através da nossa união, né? Nós estamos a nos unir cada vez mais todos os dias e a surgirem sempre essas coligações muito fortes de mulheres que estão lá para lutar e exigir o respeito aos seus direitos. Iênia, em termos territoriais, regiões de Moçambique, continua havendo uma concentração desse ativismo na parte sul de Moçambique, na região de Maputo, Matola, nas regiões mais do norte de Moçambique também se dá esse crescimento desse ativismo, ou existem barreiras, dificuldades para a expansão desse ativismo das mulheres e de jovens mulheres? Felizmente, o ativismo social de mulheres tem acontecido um pouco por todo o país. Em Maputo, é por ser, na verdade, o centro, né, de todo Moçambique, é por ser a capital, mas tem muitas associações que estão aí a funcionar. Cabo Delgado, Nampula, tem a Muleide, a Muxefa, temos também. Para além de grupos de vídeo comunitário e essas rádios comunitárias, existem grupos que são núcleos de meninas que apoiam-se entre elas, e é em todo o país. Este movimento tem acontecido, por sorte, em todo o país. A barreira que existe para as organizações locais ou as organizações que estão distribuídas a nível do país é que muitas vezes essas organizações não têm muito preparo em termos de conhecimento para poderem estar em condições de concorrer a um financiamento. Isso é uma barreira, mas que é uma barreira que pode ser ultrapassada através do apoio, se calhar até se os financiadores começarem a apostar nessas organizações locais e ajudarem elas a se prepararem melhor financeiramente, em termos de preparação de um plano, preparação de um orçamento, preparação de uma proposta, que é para elas melhorarem, né? Porque muitas vezes, quando as organizações submetem para buscar algum financiamento, acaba pesando a estrutura bonita, né? E geralmente uma pequena associação local que fica totalmente em zona rural, ela não vai ter esta base sólida em termos de preparação de materiais. Mas fora isso, essas organizações estão aí, estão a exercer trabalhos muito, muito bonitos mesmo. Enia, foi uma ótima notícia te ouvir da tua boca
os impactos positivos causados pelas campanhas, né, de prevenção, né, em relação à epidemia de HIV. Aqui no Brasil se diz HIV-AIDS, aí se diz HIV-SIDA. Né? Quais são os impactos desse novo ativismo social? Me permita dizer isso, me corrija se eu estiver enganado. Né? Quais são os impactos, quais são as principais conquistas desse novo ativismo social feminino em Moçambique? Principais conquistas. Eu vou voltar a falar das redes sociais, porque nós conseguimos nos unir através das redes sociais. O surgimento de uma rede de jovens, de mulheres líderes, é porque nós conseguimos nos unir e temos uma plataforma que tem um contato de todas as mulheres ativistas praticamente a nível de todo o país. Isso é uma grande conquista. Outra conquista para nós é termos espaços seguros, a criação de espaços seguros onde nós podemos sentar entre nós de forma segura para falar dos nossos problemas e das coisas que nos apoquentam, sendo mulheres, porque a questão da fala aqui também acaba sendo um grande problema. É um outro tipo de VBG que nós temos aqui. É que a mulher ela não é dada o direito à palavra desde muito cedo dentro das suas famílias. E que muitas vezes, nos debates comunitários, nas reuniões de bairro, quando juntam homens e mulheres, as mulheres elas se acanham. Primeiro porque elas sentam no chão, né? O homem senta-se numa cadeira, tem esse direito de sentar-se numa cadeira. Ela acaba não tendo um espaço para poder falar dos seus problemas, mas já temos, a nível dos bairros, núcleos de acolhimento para essas mulheres, espaços seguros, tanto virtuais como também físicos, onde a mulher consiga encontrar-se contra as mulheres para falar dos seus problemas. E é algo que tem crescido bastante. Outra coisa que para mim é um ganho é a questão dos encontros entre mulheres, das passeatas. Embora exista uma repreensão a questões ligadas a marchas, as marchas que nós mulheres organizamos aqui são marchas totalmente aprovadas. Já tivemos uma e outra situação de sabotagem, mas a sabotagem é, por exemplo, a polícia demorar a aparecer ao local da marcha, né? Porque sempre temos direito a uma escolta policial e a polícia demora e depois ficamos muito tempo plantadas à espera, mas ainda pelo menos conseguimos ter um espaço de, olha, vamos marcar de assistir para podermos repudiar contra a onda de feminicídios e saímos à rua para poder repudiar contra esta onda. Outra coisa também que advém das redes sociais é que, através dessas plataformas, nós conseguimos fazer os nossos debates de forma mais fácil e acessível, tal como nós estamos aqui a gravar este programa. Eu não estou no Brasil, eu estou em Moçambique, nós também conseguimos fazer os nossos 1000 webinars, que é também uma herança da Covid, né? Nós começamos já a aprender a fazer os nossos eventos totalmente virtuais, mas que também surtem o devido efeito. Conseguimos fazer a distribuição de tarefas para cada região, conseguimos contar com manas, tanto de Maputo, como de Cabo Delgado, como de Nampula, Sofala e etc. Mas é por conta desta união toda que nós estamos já a desenvolver. Falou novo ativismo social e falou certo. Realmente eu faço parte de uma geração de ativistas sociais, somos todas jovens, de 5 até 40 anos por aí nesse intervalo, e que conseguimos estar unidas e conseguimos nos apoiar. E acontece muito de uma de nós sofrer um ataque, pelo menos ela sabe que vai contar com todas as outras para poderem protegê-la. Então, é um lugar que já me deixa um pouco contente, né, em termos de acolhimento, ter acolhimento e apoio de outras mulheres. E Enia, sem entrar na discussão de um problema que é muito complexo em Moçambique, que é o poder do Partido Frelimo, né, da Frente de Libertação de Moçambique, foi responsável pelo processo de independência de Moçambique em meados dos anos 70. Né? A organização de mulheres de Moçambique que existia, ela era vinculada a Frelimo.
Uma das características desse novo ativismo é exatamente a autonomia em relação à estrutura partidária da Frelimo e também de outros partidos políticos, ou seja, são instituições da sociedade civil que trabalham de maneira autônoma e, como tais, têm maior liberdade na apresentação das suas demandas e das suas lutas. Sim, as organizações da sociedade civil, elas são boa parte, né? São totalmente apartidárias, mas existe também o trabalho que nós, como organizações da sociedade civil, não fazemos sem contar com o governo. Então, o governo também é nosso parceiro. Não vou falar do partido, vou falar do governo, porque nós somos aliados do governo. A questão de aprovações das leis, nós sempre vamos precisar do governo. E eu mesma já participei em diversas atividades dentro do gabinete de combate à violência da mulher, e sou aliada do governo. Então, nós também tentamos ter esta aproximação, esta proximidade de partilha de planos, por exemplo, de participar das grandes celebrações ligadas à mulher a nível de Moçambique. Nós precisamos desta proximidade, que é para nós podermos fazer alguma mudança. Não fazemos nenhuma atividade, por exemplo, sem uma autorização do distrito. Alguém tem que autorizar que, olha, essa atividade, nós sabemos dessa atividade e nós já autorizamos a fazer essa atividade. Ainda nesse campo, Enia, quando eu cheguei a Moçambique, lá nos idos de 2013, novembro de 2013, tinha acabado de acontecer uma marcha pacífica que havia sofrido a repressão policial. Desde então, desde que eu retornei ao Brasil e no decorrer dessa década que já se passou, volta e meia eu entro em contato com notícias também de marchas pacíficas que foram reprimidas pelas forças policiais. Qual é a situação atual, né, da livre manifestação e também da liberdade de expressão hoje em Moçambique? Quer dizer, você chegou a falar em algum momento sobre as marchas, né, sabotagem, né, à medida em que a polícia demora a chegar para proteger uma determinada marcha, uma determinada manifestação, né? Qual é a situação hoje, né, da liberdade de manifestação e da liberdade de expressão em Moçambique? Em particular, das marchas, feitas pelas mulheres, em que as mulheres ou participam, ou são elas a organizar um determinado protesto. O cenário não mudou muito, Marco. Nós ainda temos marchas que realmente são totalmente repreendidas. Nós temos situações de atentado à nossa liberdade de marchar, porque é um direito também que nós temos como cidadãos moçambicanos. Nós tivemos recentemente, bem recentemente, quando do falecimento do Azagaia, as atrocidades todas que aconteceram. Enquanto o povo esteve nas ruas para poder exaltar este grande ativista e rapper moçambicano, mas que terminou com pessoas feridas. Temos um ativista que perdeu um olho e muitas outras coisas erradas que aconteceram numa marcha que era pacífica. Na verdade, quando pensas em organizar uma marcha aqui, já ficas com algum receio por conta desta repreensão, né? As marchas das mulheres aqui, elas sempre acontecem, principalmente em datas como o 7 de abril, que é o Dia da Mulher Moçambicana, o Dia Internacional da Mulher também, que é o dia 8. As marchas sempre acontecem, pode até acontecer este pequeno ou grande. Esta pequena censura, não vem alguém, ou por vezes parece que temos autorização, enquanto não, mas as marchas já acontecem e tem acontecido.
Em março, nós iniciamos uma marcha, estávamos na Baixa da Cidade. Antes de iniciar a marcha, percebemos que, na verdade, não houve autorização, e depois uma das líderes teve que se aproximar ao Conselho Municipal, porque precisávamos de mais um documento que era para iniciarmos a atividade, né? A questão da liberdade de expressão também continua a ser um grande problema. Eu, em particular, escrevo muito reflexões sobre os males que apoquentam Moçambique a nível das redes sociais, e no ano passado também fui vítima de uma ameaça de alguém que disse que eu devia ter cuidado com as coisas que eu escrevo e com as coisas que eu partilho. Bom, vamos resistindo, nos rebelando, né, e tentando usar a nossa voz da melhor forma possível para poder falar sobre estes males, mas nunca, nunca, não é fácil ser ativista em Moçambique, né, mas é o nosso E trabalho e não podemos desistir. por falar em redes, ou redes sociais, redes digitais, né? O Brasil, assim como nos Estados Unidos, em vários países da Europa, tem sofrido com as fake news, né? Com a propagação em massa de notícias, informações falsas, né? Então, fake news, negacionismo, essa onda gigantesca negacionista que contribuiu para a desinformação durante um período tão grave como foi o da pandemia da Covid-19, mas também uma série de ofensas, né? Injúrias. Nas redes públicas, digamos assim, das redes digitais, mas também nas redes submersas, né? Como é que se dá essa situação em Moçambique? Quer dizer, Moçambique também sofre com a onda em massa de fake news e também do negacionismo, e como isso afeta as mulheres em particular? Bom, não são exatamente fake news, se calhar até fazer um acréscimo. Em Moçambique ainda são poucas pessoas que usam internet ou que têm acesso à internet. Então, é uma parte da população pequena e se calhar privilegiada, porque se sai um pouco das zonas da cidade, começas a entrar para a zona rural. Poucas pessoas têm o acesso, por vezes, até à corrente elétrica, e depois a um telemóvel, e depois à internet, principalmente. Então, é um mal que afeta poucas pessoas, mas uma onda que acontece assim deste espaço, que é o espaço online, são os ataques, né? Sempre existe alguém que escreve e atenta e ameaça. Nós tivemos aqui um caso horrível de uma deputada da Assembleia da República, que ela escreveu nas redes sociais que ela desejava que uma ativista social, que é a Fátima Mimbir, fosse violada por 10 homens. Já não me lembro muito bem o número, mas ela escreveu isso sendo deputada da Assembleia da República. Então, temos muita situação de ataque. E também existem notícias. Sabes quando imaginas que alguém está a tentar desviar o foco das pessoas? Então, dá-se valor a alguma futilidade de um artista que não canta nada e vão publicando muito sobre esse artista num momento em que nós estamos atentos à greve dos médicos, por exemplo. Então é como se existisse um agendamento, né, do que as pessoas hão de falar durante um período em que existe um problema maior que devia estar a ser debatido a nível das redes sociais. Estes dias, por exemplo, só estamos a falar da questão das eleições, dos partidos, e pode acontecer de surgir uma notícia muito fútil que vai nos distrair. Então, acontece muito disto, uma notícia fútil sempre,
sempre distrai a opinião pública, as pessoas que estão conectadas, e acaba sendo esta guerra em resgatar e puxar as pessoas à consciência daquilo que realmente é importante nesse momento, né? Enia, a gente está entrando no último terço do programa e eu queria explorar um pouco a tua faceta, que é indissociável, né? Ativismo, a condição de ativista e a condição de artista são, poetisa, são indissociáveis, né? Mas eu queria, centrar nessa última parte do programa, nesse teu lado poetisa, né? Você citou o Azagaia, né, que foi um rapper, um dos mais conhecidos rappers moçambicanos, que faleceu o ano passado, mas existe uma série de rappers moçambicanos que expressam o sofrimento do povo moçambicano, né? Também existe uma tradição de poetisas moçambicanas, a começar por Noemi de Souza, né? E você é uma jovem poetisa moçambicana. Eu gostaria de te ouvir a respeito da seguinte questão, né? Como a arte, quer dizer, é uma pergunta já largamente feita, né? Talvez desde dos tempos do socialismo, né? Da construção da teoria socialista, das experiências socialistas, né? E nem sempre essa resposta foi positiva, né? Mas a pergunta é: como a arte, a poesia, podem se constituir como instrumentos de desenvolvimento de um senso crítico, de um espírito crítico em relação à realidade social nesses tempos que não são tempos muito. De muito otimismo, né? Não são termos carregados por exemplo, a ofensiva da extrema-direita neofascista na Europa, nos Estados Unidos, no nosso país, Brasil. Então, no que a poesia, no que a arte em geral pode contribuir, em que sentido para o desenvolvimento de um senso crítico, de um espírito crítico? Bom, a arte, sobretudo a arte moçambicana, ela tem sido usada como esta arma, né? Fora o Azagaia, nós também temos grandes rappers de Moçambique que são extremamente críticos, e que trazem à tona esses temas, que são atuais, mas que são também temas muito tristes. Falo do Rage, falo da rapper Ivete, por exemplo. E a minha poesia também é esta arma. Eu não consigo escrever sobre flores, sendo que o que eu estou a viver são dores. Então, sempre usei a minha poesia para trazer esta crítica social, mesmo quando são textos líricos, né? Alguém falou isso sobre o meu terceiro livro, que a Enya traz a crítica social dentro de um texto que fala sobre o amor. Eu ainda acredito nisto, nesta mudança social que nós podemos fazer, realizar através da arte, e também costumo persuadir a quem não faz, né? Nós precisamos usar a arte para podermos reivindicar alguma coisa que não esteja boa em sociedade. Não estou a conseguir até hoje escrever sobre coisas, se calhar positivas, porque ainda não há muito resultado positivo, sobretudo dentro daquilo que são as lutas pelos direitos humanos das mulheres. Eu escrevi um texto que foi muito polêmico, bem recentemente, que falava sobre as liberdades sexuais das mulheres. Foi muito polêmico, tão polêmico que fui associada muitas vezes à promiscuidade por conta desse texto, mas que é um texto muito real, pertinente, que não falava apenas sobre sexo, mas as outras liberdades que a mulher é vedada apenas por ser mulher. Continuo a escrever estes textos porque acredito que existe alguma mudança. Se a pessoa lê a Enya, a pessoa lê outros poetas moçambicanos, a pessoa desenvolve também
o seu senso crítico e também vai desenvolver o seu posicionamento no que diz respeito aos males que estão a acontecer nesse momento. E Enia, em 2019, esse programa nasce, no início de 2019, na sequência do choque causado pela eleição, de Jair Bolsonaro para a presidência da República. E em 2019, antes do início da pandemia, quando de uma visita de Mia Couto ao Brasil, eu tive a oportunidade de entrevistá-lo num episódio, né, do Trilhas da Democracia em Olinda, né, no Centro Luiz Freire, que é um espaço que tem uma história de resistência democrática, em Pernambuco e na cidade de Olinda, né? Qual é a razão pela qual, Moçambique, que tem uma série de poetas, homens e mulheres, artistas, homens e mulheres, qual a razão que você percebe para que, haja uma certa limitação do conhecimento do que se produz em Moçambique, a figura de Mia Couto, para além da qualidade excepcional da sua obra? Eu acho que não existe tanto que uma limitação de conhecimento em relação à obra do Mia Couto em específico, mas uma limitação em relação a questões ligadas à leitura a nível do país. Não, Não sei se me fiz perceber. deixa eu refazer Reformular, talvez. reformular a pergunta, né? Quer dizer, no Brasil, não é? Quando se fala de romance, de narrativa, de poesia, né? Quando se fala de Moçambique, vem à mente imediatamente a figura de Mia Couto, ou seja, Mia Couto é como se fosse o Minha único cor. Mia Couto, é como se ele fosse o único escritor moçambicano. A minha pergunta é muito referente à realidade brasileira, né? A que se deve o fato de, num país que tem uma quantidade impressionante de poetas, de artistas, a figura de Mia Couto ser, no final das contas, a figura do poeta, do artista, do romancista moçambicano? Por que outros poetas, poetisas, romancistas não conseguem furar essa bolha, né, e chegar, por exemplo, ao mercado editorial brasileiro? Para falar dessa realidade brasileira, que é a qual eu conheço de alguma maneira. É uma pergunta muito polêmica, Marco. Olha, eu entendi sobre a presença do Mia Couto, quando disse. Ela é proposital, hein? É uma provocação proposital Sim, nessa reta tá final do certo, programa. Tutai. Eu dizia que eu entendo que exista realmente uma fama do Mia Couto, que é por acaso o embaixador do meu movimento, que é o Incluarte, e também da Paulina Xiziane. Sim. O que é que falha para que os outros não sejam conhecidos e não forem a bolha? Não é uma pergunta que eu vá conseguir responder, mas existe muita produção. Houve um problema na conexão Deste de lado, Enia. Enia, houve uma interrupção da conexão. Você podia sim, retomar? percebi. Por favor. Sim, não vou conseguir dizer do mesmo jeito. Eu dizia que eu entendo que exista assim muita fama em relação ao escritor Mia Couto, que é também o embaixador do movimento meu, que é Incluarte em Moçambique, e também da Paulina Xiziane. Porque não é uma pergunta que eu saiba responder, porque existem
existem várias produções literárias em Moçambique, de escritores também, de mais ou menos a idade que o Miyakoto tem, então são escritores da mesma geração do Miyakoto. Existem escritores também de outras gerações, eu estou a falar do Ngulani Bacacossa, estou a falar da Lilia Monplé. Depois, mudando assim de geração, eu falo do Lucílio Manjate, falo do Pedro Pereira Lopes, entrando para as pessoas que têm mais ou menos a minha idade, tem a Eliana Zualo, tem a Deusa d'África. Então, existe uma produção literária. Eu, em particular, como lugar para furar a bolha, hoje em dia, são diversos caminhos que nós podemos utilizar para poder chegar. Eu tenho um acolhimento assim excepcional do povo brasileiro em termos de receber a minha escrita, mas são pessoas dentro daquilo que é a minha geração. Os porquês, de verdade, eu não sei responder, Marco, mas acredito, eu daqui a pouco estou aí e vou trazer muitos livros de outros escritores. Assim diversificamos mais o leque e vamos fazer com que a literatura moçambicana chegue para diversos cantos do mundo. Outra coisa, se calhar até seja uma dica, o escritor, ele geralmente é um ser muito solitário, e muitas vezes ele não consegue adaptar-se a um espaço fama. É um lugar muito difícil para quem utiliza os seus silêncios para poder escrever. E eu entendo isso de todas essas gerações de escritores que eu aqui falei. Então, hoje em dia, que estamos numa era totalmente digital, encontramos escritores que não têm nenhuma rede social, porque realmente não é uma coisa que eles se sintam à vontade em lidar. E é o normal. Eu acho que, epá, do mesmo jeito que chegou a escrita do Miyakoto para esse lado e da Paulina Chiziane, vamos conseguir também chegar e levar e mencionar sempre os nossos Tá vendo uma oscilação? essa é a missão. É. Talvez a pergunta, Enia, que eu te fiz tenha que ser respondida pelo mercado editorial brasileiro, né? Pelas editoras brasileiras. Sim. Eu estou atrás da minha publicação no Brasil, então faça a pergunta e depois faça a sugestão, que já existe a Enya, já tem os livros prontos. Enia, a gente está chegando ao final desse rico diálogo, e eu te pediria, então, abriria aqui os microfones do Trilhas da Democracia para que você se despedisse do público brasileiro da forma como você quiser, lendo uma poesia tua, recitando uma poesia tua, ou então fazendo algum tipo de saudação. Por favor, fique à vontade. Enquanto você pensa, eu mais uma vez mostro à nossa audiência os dois livros que você, dois dos três livros que você publicou, Ensaios da Partida, né? E Para Enxugar as Nódoas dos Meus Olhos. E você dizia, Enia, me lembrei de uma informação, que, na verdade, o teu livro preferido foi o primeiro livro. E eu gostaria que você falasse um pouco, então, pronto, que você se despedisse falando um pouco desse livro e da importância do teu primeiro livro. Na verdade, ele não é o preferido, ele é o bebê, é o livro que eu mais tenho cuidado pela forma como ele foi lançado. É o primeiro livro de poesia impresso em braille e tinta em Moçambique. É o livro Sonolência e Alguns Rabiscos. É um livro infanto-juvenil, com pouquíssimos textos, mas que é um livro que foi muito importante está sendo muito importante, tanto que eu já tenho recebido algum feedback de pessoas que leram o livro e disseram que
A obra é muito importante porque pela primeira vez alguém das artes pensou nesta gama de pessoas, né? Então, é um livro que eu gosto muito por isso. Estou a tentar ver se consigo reimprimir, porque eu fiz apenas 100 exemplares. Uma das maiores dificuldades que nós temos aqui sobre o Braille é porque nós não temos. O Braille é muito caro, então para imprimir Braille é muito caro, então as pessoas não têm como imprimir. Então é só por isso. Mas bom, como um presente que eu vou deixar aqui no nosso canal, e principalmente para mulheres, eu quero dedicar o texto Sou África, para todas as mulheres negras, as mulheres de todo o mundo, na verdade. Eu sou África. África de olhos brancos, que sente nos poros a nascença da humanidade. Vidas do transato tempo que nascem do rio da minha respiração. África sou. Meu pretérito ferido pela escravidão, meus olhos com sonhos da imensidão. Outrora fustigada pela solidão, sólida hoje e viva na vida dos meus filhos. Eu sou África rasgada em lágrimas na então esfera, renascida e cheia de esperança, em meu ventre, frutos da minha perseverança. Eu sou mãe. Mãe bela e cheia de cores da natureza. Eu sou colorida de águas e banhada de infância. Sou África. África no Brasil, África em Moçambique, África em todo o mundo. África de bela beleza. Eu sou África. Obrigada. Minhas palmas, as palmas, da audiência, você, Enia, foi um grande prazer entrevistá-la. O Trilhas da Democracia fica, por aqui, sempre discutindo temas relativos, aos direitos humanos, à luta pelos direitos humanos e pela democracia. Até a próxima semana. Um abraço, Enia, um abraço a Moçambique. Obrigada.